Oração de proteção para as crianças. Pai, elas ainda não sabem orar por si mesmas, mas eu sei, estou aqui. Senhor Deus, Pai eterno, aquele que disse: deixai as crianças virem a mim, que as amou publicamente quando os adultos as afastavam, que as colocou no meio dos discípulos como exemplo de fé e de pureza. Venho diante de ti, hoje como intercessor de cada criança que carrego no coração. Venho pelos meus filhos, venho pelos filhos dos outros que não têm quem ore por eles. Venho por cada criança que está dormindo agora sem saber dos perigos que a cercam. Venho por cada pequena vida que tu formaste no ventre materno com cuidado e com propósito, e que merece crescer protegida, amada e segura. Senhor, cobre cada criança com teu sangue precioso, que esse sangue seja manto invisível sobre cada cabecinha, cada corpinho, cada sonho que ainda está sendo formado. Que o inimigo não tenha acesso ao que foi selado pelo Calvário. Que nenhuma força das trevas toque o que é precioso aos teus olhos. E as crianças são as mais preciosas. Que nenhuma doença grave se instale, que nenhum vírus, nenhuma bactéria, nenhuma enfermidade tenha poder sobre esses corpinhos que tu formaste com tanto cuidado, que elas cresçam fortes, saudáveis e cheias de vida. Que cada fase do desenvolvimento seja cumprida com perfeição, porque tu que começaste a boa obra nelas, és fiel para completar. Protege as suas mentes, porque vivemos em um mundo que tenta roubar a inocência das crianças antes do tempo, que tenta encher os seus olhos com imagens que não deveriam ver, que tenta confundir o que Deus criou com clareza. Protege, Senhor, os olhos dessas crianças, o que assistem, o que leem, o que acessam. Protege os seus ouvidos, o que escutam, o que absorvem, o que guardam no coração. Que a mente delas seja jardim cultivado pela tua palavra, e não campo aberto para qualquer semente que o mundo queira plantar. Protege as suas almas, Pai, que o teu Espírito Santo toque cada criança desde cedo, antes mesmo que elas entendam o que estão sentindo. Que o amor de Deus seja a primeira linguagem que o coração delas aprenda, que elas cresçam sabendo que são amadas por ti. Não porque fizeram tudo certo, mas porque são tuas. Protege-as na escola, Senhor, no caminho de ida e de volta, nas brincadeiras, nos recreios, nas salas de aula. Que os professores que as rodeiam sejam pessoas de bem. Que as amizades que fazem as fortaleçam e não as corrompam. Que elas encontrem no ambiente escolar um lugar de aprendizado e de crescimento, e não de sofrimento, de bullying ou de influências que as afastem de ti. Protege-as das mãos erradas, porque sei, Senhor, que há maldade nesse mundo e que os inocentes são os alvos mais vulneráveis. Que nenhuma criança desta oração seja vítima de abuso, de violência, de exploração ou de qualquer forma de crueldade. Que os teus anjos formem barreira de proteção ao redor delas, em casa, na escola, no transporte, em todo lugar onde os olhos dos pais não chegam. Que o arcanjo Miguel ande ao lado de cada criança hoje. Que a sua espada de fogo afaste todo predador, todo perigo, toda ameaça visível e invisível. Que nenhum mal a surpreenda, que nenhuma armadilha se feche sobre os seus passos inocentes. Protege os seus sonhos, Pai, que as crianças desta oração possam dormir em paz, sem pesadelos, sem medos noturnos, sem o peso de coisas
seja restaurador, doce e seguro, que enquanto dormem os teus anjos velem, e que acordem renovadas, alegres e cheias de esperança. Abençoa os pais e os cuidadores dessas crianças. Dá-lhes paciência quando o cansaço chegar. Dá-lhes sabedoria para educar com amor e com firmeza. Dá-lhes discernimento para perceber quando algo não está bem. Que eles sejam reflexo do teu amor paterno e materno. Presença segura, colo acolhedor, voz que instrui sem destruir. E para as crianças que não têm pais, que orem por elas. Tu és o Pai dos órfãos, Senhor. Tu és o defensor dos indefesos. Tu és a voz dos que não têm voz. Que a tua proteção sobrenatural cubra especialmente essas crianças esquecidas pelo mundo, mas nunca esquecidas por ti. Eu decreto sobre cada criança desta oração: elas são protegidas pelo sangue de Jesus. Elas são guardadas pelos anjos do Senhor. Elas são amadas pelo Pai eterno. Elas têm futuro, elas têm esperança, elas têm propósito. E o inimigo não pode roubar o que Deus já reservou para elas. Que cada criança cresça e como Samuel seja chamada pelo nome por Deus. Que como Davi encontre força no Senhor mesmo nas batalhas. Que como Esther descubra que nasceu para um tempo como este, com propósito e com coragem. Obrigado, Pai. Obrigado por cada risada de criança que é música aos teus ouvidos. Obrigado por cada vida pequena que carrega em si um grande destino. Obrigado porque tu as conheces pelo nome, pelo número de cabelos da cabeça, pelo sonho que plantaste no coração de cada uma. Elas são tuas, Senhor, agora e que para sempre. Amém.